How do you do that? I'm listening. Hey! Hey! Whoa! Something like that. Fala aí, nação azul celeste, beleza? Aqui quem vos fala sou eu, Jao Reis, trazendo mais um vídeo aqui pro canal Cruzeirão Cabuloso. E hoje, gente, mais um vídeo de notícia aqui pra vocês do maior de Minas Cruzeiro Esporte Clube. No vídeo de agora, vamos falar sobre o Cruzeiro estar tratando como inadmissível o gol anulado ontem contra o Ituano e estar prometendo também a reclamação formal na CBF contra a arbitragem, né, e até o pedido aí de anulação da partida. O time mineiro, ele também questiona os cartões amarelos dados aos jogadores pelo árbitro Bruno Ardeu de Araújo, né, que foi uma péssima arbitragem em todos os sentidos da arbitragem de campo e da arbitragem de vídeo, que, mano, não tem precedentes. Aí é coisa pra acabar a carreira de árbitro desses caras. É tipo, é o básico, mano. Porque assim, até no lance do impedimento a gente tem a imagem, ah, isso aqui tal, tal, a linha aqui, mas a linha tá na perna errada e errou claramente o impedimento, então não era impedimento. Beleza, né? E aí o que que acontece, galera? Né, a gente tem aí o impedimento, né? A gente vê que, mano, porque não é só um cara que chegar e falar, ah, a perna aqui, beleza, errei, foi mal. Não, é quatro pessoas, três, quatro pessoas. É muita gente pra errar, né? É muita gente pra falar, mano, beleza a sua linha aí, mano, tu é muito bom fazendo essa linha de impedimento aqui, porque, mano, não tem cabimento, né? O Cruzeiro quer aí o áudio do VAR, o Cruzeiro quer alguma explicação, quer uma punição também, e claro, né, até a anulação da partida entra em pauta. Galera, antes de continuarmos aqui, eu quero pedir pra você deixar o like se gostar, se ainda não foi inscrito no canal e é novo por aqui, se inscreve, ativa o sininho, compartilha o vídeo com seus amigos e deixa aí nos comentários a sua opinião. Então, galera, vamos falar aí do Cabuloso, porque o Cruzeiro, ele trata como inadmissível a decisão da arbitragem anular o gol do Edu no final do primeiro tempo contra o Ituano, e a diretoria do time mineiro vai reclamar formalmente na CBF sobre o lance e também sobre a arbitragem de Bruno Arleu de Araújo em geral. Na saída do estádio Novelli Júnior, o CEO do Cruzeiro, Gabriel Lima, tratou como esquisito e inadmissível como a linha do VAR foi traçada no gol anulado do Edu, e o responsável pelo VAR na partida era Patrício Wallace Correia Maia, do Rio de Janeiro, né, e só. E galera, ele fala assim, ó: na verdade, pra gente é difícil acreditar que é só um erro técnico. Estamos acostumados com erros técnicos, hoje ficou esquisito, inadmissível o que aconteceu. A verdade é que estamos cansados, já deu a conta. Vamos conversar na CBF pra entender. E galera, o Gabriel Lima, ele disse que o clube irá pedir o áudio da sala do VAR pra saber detalhadamente o que aconteceu. E ele disse assim, ó: a gente quer escutar o áudio da sala do VAR pra ver o que foi entendido e conversado naquele momento e ver o planejamento daqui pra frente. Queremos saber a decisão institucional pra erros não acontecerem mais, né? E galera, por fim, o Gabriel Lima, ele disse que não foi somente o lance do gol anulado do Edu, e segundo ele, os amarelos aos jogadores do Cruzeiro são bastante questionáveis também, né? E ele falou assim também, ó: foram erros repetidos que a gente viu, cartão pro Giovani quando nem foi falta, cartão pro Brock num gesto grotesco, a arbitragem hoje, de maneira geral, foi absolutamente lamentável. Isso aí foi o que disse aí, né, o CEO do Cruzeiro, Gabriel Lima. Se você ainda não viu a entrevista dele, tem aqui no nosso canal, beleza, só entrar aí no canal aí, né, vai estar tipo o vídeo anterior a este, né, vai estar aí, né, a entrevista, né, que o Gabriel Lima do Cruzeiro dá, e as palavras fortes dele sobre a arbitragem, sobre o VAR e sobre ir na justiça também, né, por causa desses erros aí. E assim, galera, não é uma coisa assim normal, né, tipo, é uma coisa que pro Cruzeiro vem meio que recorrente, né, há uns 2-3 anos o Cruzeiro vem sendo saqueado, né, na Série B, desde que ele foi pra Série B ele tá sendo metendo a mão na gente, né, beleza. E assim, galera, a gente vê que o time tá sim sendo prejudicado direto, mas agora não é assim, agora a gente tem uma administração séria, a gente tem aí pessoas que vão cobrar mesmo, porque é dinheiro que você perde, é perda de tempo, é perda de pontos, é se roubado mesmo, né? Então não vai ficar por isso mesmo. Eu espero que a própria CBF também, ela demita esses árbitros, porque isso aí não é uma coisa, ah, eu errei, foi mal, me desculpa. Não, mano, isso aí é erro grotesco, não é tipo, o cara errou a linha, ele errou a linha, não tem cabimento, mano. A linha que o cara fez é tipo, mano, não tem cabimento, cara, né? É uma bobagem essa linha que eles fizeram aí. Na hora que eu vi até o gol, onde eu tava vendo a partida, eu vi o gol e falei, pô, isso aí eles vão dar o gol, o VAR, porque não tava impedido. Aí o cara vai, o VAR, beleza, anula. Aí eu falei, pô, tá roubando a gente. Aí depois o cara ainda mostra a linha que ele fez, aí eu falo, pô, brincadeira, né? Não tem cabimento, né? Então, galera, esse foi o vídeo de agora. Obrigado a todos que assistiram até aqui. Se gostou, deixa o like aí embaixo. Se ainda não foi inscrito no canal e é novo por aqui, se inscreve, ativa o sininho, compartilha o vídeo com seus amigos e deixa aí nos comentários a sua opinião. Obrigado a todos. Valeu, até a próxima. Fui, tchau, tchau.